foi desse jeito, mané. Aquela menina não tem jeito pra ela, não. Tu acredita? Não, eu tô aqui, agora eu vou contar pro povo aqui. É, tem que contar. Obrigado, mané. Valeu, um abraço pra tu e pra quem me for da família. Contando aqui pra mané Putensa, pra minha filha. Pense numa menina de irmã telada, 7 anos, Aga. Rapaz, sabe o que ela fez? Na escolinha, ela discutiu com o moleque lá, pai, o moleque daquele moleque atrevido. Pois não é que o moleque abaixou as calças, não mostrou o Zé Sem Osso pra ela. Só que você não tem um desse. Ela disse, tá bom, e é, bicho, é. Ela pegou, levantou a saia e disse, pois papai disse que com esse aqui que eu tenho, eu posso conseguir quantos eu quiser desse aí que você tem.